O Ciências Sem Fronteiras foi um dos principais temas do encontro entre a presidenta Dilma Rousseff e a presidenta da República da Coreia no Palácio do Planalto. Este programa oferece oportunidades de intercâmbios a alunos brasileiros de graduação e também de pós-graduação. A Coreia é um dos países parceiros do Brasil. O Ciências Sem Fronteiras é assunto recorrente entre os dois países, já que a Coreia foi a primeira nação do leste asiático a receber bolsistas do programa e é um dos principais destinos dos estudantes das áreas de tecnologia e inovação. A Coreia foi o primeiro país asiático a engajar-se no programa Ciências Sem Fronteiras, já tendo recebido 525 bolsistas brasileiros em suas universidades. As oportunidades de estágio oferecidas por empresas coreanas, a maioria delas com importantes investimentos no Brasil, são fundamentais para a qualificação da formação acadêmica e para a futura interação entre os setores privados dos dois países. Um desses bolsistas é Tomás Mourão, aluno de engenharia mecânica. O mineiro é estagiário de uma grande montadora coreana e conversou com a reportagem da NBR pela internet. Eles foram muito receptivos, eles têm muito interesse, recebem muito bem os estrangeiros aqui. Graças ao programa de Ciência Sem Fronteiras, a gente teve um acesso muito interessante a uma tecnologia de super ponta, com um time de desenvolvimento assim, maravilhoso. O Ciências Sem Fronteiras oferece oportunidades de intercâmbio a alunos de graduação e pós-graduação. Os participantes ganham uma bolsa do governo federal para se manterem no exterior. Aqui no Palácio do Itamaraty, a presidenta Dilma Rousseff voltou a falar sobre o programa e cumprimentou dois brasileiros que estudaram na Coreia. Aline e Bruno participaram durante um ano do Ciências Sem Fronteiras. Ela se formou em farmácia e ele em engenharia mecânica. Da Coreia trouxeram experiências, novos conhecimentos e lembranças que vão levar para a vida toda. Foi uma experiência muito, muito gratificante. Eu sou muito grata à experiência que eu tive. E ainda estou tendo muitas oportunidades por conta desse programa, né? Ciência Sem Fronteiras não é a oportunidade de te mudar, muito pelo contrário, não te mudar do país ou ir para morar fora o resto da vida. Muito pelo contrário, é para tu ir conhecer uma nova cultura, comparar com o que tu tem e ver o que precisa ou não ser melhorado.